barulho para Cauã Isaac! Tá porra, Musa! Vai, vai, na verdade, hein, mano? Uma nostalgia da porra! É isso mesmo, certo? Vamos que vamos. Quem que começa essa ideia? Zaquinho ou é Cauã? Zaquinho que começa, certo, tropa? Aí, vou pedir pra vocês dar, principalmente aqui, ó, dar um passinho pra frente chega pra ouvir mais, os MC. Na humildade, vamos deixar aquele calor humano, mano. Essa aqui é a brisa, nós tá junto aqui nessas ideias. Na Batalha da Leste, quem quer batalha foda, cavernosa, cremosa, grita o quê? 30 segundos, meu mano. Seu boné tá escrito TNT, mas cê é demente. Você é TNT, mas eu que exploda sua mente. Aqui que você perde, aqui que é nessa fita. E eu já vou explicando aqui na disciplina. Porque aqui eu falo que você é um cuzão. É energético, mas é meu coração que tá a milhão. Você que fala essas fitas, cê não entende nada. Agora eu vou explicar aqui nessa parada. Você pode vir chegar com acima assim, mas você não ganha sempre. Você perde pro Zaquim. Mas aqui que eu explico, aqui você é um mané. Não adianta vir com TNT, eu ganho com a minha própria fé. E aí, calma. É foda o previsível do clichê. Acabou o argumento quando acabou o TNT. Vai vendo, meu parceiro, olha só a correria. Aí me diz, qual rima precisa de energia? Cê tá ligado, parça, meu irmão? Era a mesma coisa que eu ficasse só focado na camisa do Japão. Mas diferente disso, Cauã é outra ideia. Eu te dou um pau e você para na Coreia. Porque nós é diferente naquilo que nós faz. Os moleque louco aqui é muito mais sagaz. Cê tá ligado, parça, olha só a situação. Ele é o Zaquim contra o Cauãzão. É isso, certo, tropa? Aí, vamos aí. Brother de rima. Barulho quem gosta das rimas de Zaki. Barulho quem gosta das rimas de Cauã. Eu acho que deu Cauã. Vocês também? É. Firmeza então. Tudo que vai! E eu já volto a soube responder. A mesma parada do tal TNT. Já que é propaganda, meu parceiro, eu vou falando. É melhor tomar um Red Bull que a asa sai voando. Aí você já tenta, meu parceiro, nas ideias. Mostrando que a rima contagia a plateia. Vai vendo, meu parceiro, é o mesmo apetite de rimar cantando e faz a plateia. Imagina o beat. Entende, meu parceiro? Isso é um convite pra você fazer treino e rimar no apetite. Vai vendo, meu parceiro, olha só, é correria. Se o papo é apetite, eu não almoço há dois dias. Você quer beat, então assemelha. Pra que você quer beat, sendo que você atropela ele? Aí é, sem maldade, agora eu vou rimar. Aí, esse tiozão, sem maldade, eu vou te atropelar. Aí, falou de Japão, agora o seu astuto. Eu sou Japão, você é Alemanha, te Alemanha na fase do grupo. Foi mal, travei, mas não tem nada nessa fita. Realmente agora, vou trazer energia. Falou de TNT, essa aqui que é as ideias. Eu trago energia sim, energia pra plateia. Que você fala merda e você não entende nada. Vou fazendo meu verso, sempre na levada. Aí, tiozão, aqui eu falo... Tá vendo? Foda-se, mas não tem nada, essa fita eu sou sensei. Aí, tiozão, agora eu falo pra tu, não é nada a ver. Eu sou Japão e você vai, que vai pra Coreia do Sul. Eita, boa! Coreia do Sul, bagulho é louco lá, é capitalista de verdade. Tem que tomar cuidado. Aí, barulho quem gostou das imagens de Cauã! Barulho quem gostou das imagens de Zaquim!